possível parar de roncar completamente? Júlio, muito obrigado pela sua pergunta. Olha, dependendo da gravidade do caso, é possível sim, desde que você faça um tratamento adequado, porque a gente sabe que o ronco e a apneia do sono são distúrbios respiratórios muito sérios e perigosos, que indicam que você está respirando com dificuldade e que a qualquer momento você pode parar de respirar. Por isso eu recomendo que você busque um tratamento adequado aí na sua cidade, na sua região. Para você conhecer as formas de tratamento do ronco e da apneia, visite o meu site, drpaulocoelho.com. Lá tem vários vídeos explicativos que vão te orientar nesse sentido. Então, um grande abraço e te vejo lá.